Yes, a little bit. Is Donald here? Donald Pelto? Can somebody call him to the translation? Okay. Well, he's too tall. Too tall is too skinny, not here. Irmãos, está muito alto, baixa. Can you hear me? Can you hear me? Yeah. That's pretty good. This is leave at that level. So let us pray. Dear Lord, we plead. Senhor, clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus. Pedimos que a tua bênção seja derramada sobre todos nós. Senhor, nós, para chegarmos aqui nesse momento, enfrentamos muitas dificuldades. Mas tu nos deste a bênção de chegarmos aqui em segurança. Glória a Jesus. Viagem longa, cansativa. Amém. Mas, Senhor, nós temos, Senhor, sede de ti. E pedimos, Senhor, que esta noite nós tenhamos um verdadeiro encontro contigo. Que tu venhas abençoar os nossos corações. Que tu venhas, Senhor, derramar o Espírito Santo sobre cada um de nós. Sim, meu Deus. Vem, Senhor, estar presente aqui, renovando os nossos corações, abençoando a cada um, não importa o que passou. Amém, Senhor. Não importa a dificuldade, o aborrecimento ou ansiedade, pelo sangue de Jesus nos liberta. Sim, meu Deus. Renova todos nós aqui. Por misericórdia. Queremos que, Senhor, que o teu Espírito fale o nosso coração. Amém, Senhor. Assim nós oramos e pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Pode estar sentados. Nós vamos glorificar o Senhor in this hour of supplication.
vamos ter uma palavra de glorificação pela presença do Senhor aqui conosco. Let's continue to glorify the Lord. 723 in English. We will speak of the splendor.
Desejo deles
do Brasil, para nos chamarmos a membro, tem seminário, o Euro College. O Senhor revelou o nome Manaim. God revealed the name Manaim. Porque Manaim, because Manaim, de acordo com o nome que Jacó falou, according to the name of Jacob, local onde havia habitado muitos anos, os poderes tenientes, porque o local onde Deus habitava, os poderes habitavam, os bons. Então, nós estamos em Manaim. Este é o nosso Manaim. This is our Manaim. Deus habita aqui em nosso meio. O desejo dele é de estar em intimidade com cada um de nós. Esse é o plano dele desde a eternidade. Porque é o que ele fala. Fala que desde a eternidade, que são conhecidas desde toda a eternidade. Desde a eternidade, Deus está habitando esse momento. God wants to dwell with him. O problema é que nós temos dificuldades de abrir os nossos corações para isso. Is that we have difficulties of opening our heart. E a razão pela qual nos reunimos esta noite. And that's the reason why we came here. Para suplicar ao Senhor. So that we Lord, tira as dificuldades. Lord, take away all the difficulties. Eu quero estar mais próximo de ti. I want to be closer to you. Eu não quero barreiras. I want barriers. Quero ter intimidade contigo. Essa deve ser a nossa oração. And that should be our prayer. Estarmos próximos de Deus. To be closer to Him. Esse tema de Deus habitar na tabernacular. This subject of God dwelling in the tabernacle. Desde Gênesis até Apocalipse. It goes back all the way to Genesis until Revelation. Começa. It starts. Já é o Eduardo. Ele é o pessoalmente para pensar cada vez. Where he will personally speak to Adam. Termina. And he ends. Com a igreja. With the church. A noiva é sempre a tabela. Right. E Deus habitando. Bem, é God dwelling in his. Conhecendo a própria luz. Being the light. Daquele local. All that is. Então nós vemos. Começando em Gênesis. Nós vemos que ali tem isso. Onde Deus habitava em mim, Deus nos fala. O mistério em que Deus criou a mulher. Our translation says that he formed a mulher da costela de Adão. He formed the woman out of that rib. Mas a palavra em original no hebraico, but the original in é de que ele Hebrew, edificou says that uma mulher para Adão. He built a woman. Então, o Senhor, so the Lord, o tema de ele habitar e edificar his uma tenda para morar conosco. To está na palavra toda. The tent to dwell with us. Deus deseja estar. We see throughout the word. He desires to do that with us. O maior desejo dele His é estar aqui habitando no coração de cada is um to be de here, nós. Dwelling in each heart who's present. Mas nós temos barreiras. But we have obstacles. Pode ser que muitos estão aqui querendo isso, sabe nem como alcançar. Maybe many people here want that but don't know how to reach it. Pastor, eu estou frio. Eu estou fria. Pastor, I'm cold. Estou tendo dificuldade de orar. I have difficulty praying. Estou dificuldade de ler a palavra. I have difficulty reading the word. Preocupa não. Don't worry about it. O Senhor vai operar aqui. The Lord will operate here. É o desejo dele. That's his desire. Os anjos dele estão aqui. His angels are here. Esse é o Manaim santo de Deus. This is the holy Manaim. Ele habita em nosso meio. He dwells in our midst. Ele deseja estar aqui. He desires to be. Esse tema de tabernáculo, a gente this vê ele theme of tent, we see no that primeiro homem que ele escolheu, Abraão. Since the first man that he chose, Abraham. Ele não morava em casa de barro, ele morava numa tenda. He didn't live in a built house, but in a tent. Porque ele fala de Deus habitando
a tenda. Because it talks about God dwelling in that tent. Nós podemos ir mais à frente, podemos ver Moisés. And we see ahead, no Monte Moses, Sinai. In the Mount Sinai. Onde Deus deu para ele todos os detalhes que eram necessários para construir o tabernáculo. To build the tent. Todos os detalhes que falam de Jesus. All the details that talk about podemos Jesus. Falar aqui a noite inteira sobre esse tabernáculo e não exaurir, porque o tabernáculo é de Jesus, é Deus habitando. Which is Jesus, God vamos dwelling. Falar um pouquinho a respeito desse tabernáculo. But just we'll talk about just a little bit about this. E foi o tabernáculo que Deus deu para Moisés. There was a tabernacle that God gave Moses. Okay. Ele tinha um átrio externo. I can't hear. Você não está ouvindo, não? Não. Tem que aumentar um pouco aí. Hello, hello, hello. Thank you, Chris. Hello, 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 hello. Aí, tá bom. Ele deu as instruções ali do tabernáculo de Moisés. Havia um átrio. He gave all the instructions to Moses. E nesse, no átrio, okay. E ali é onde havia o sacrifício. And o altar there, do sacrifício. There was the sacrifice. Depois, after, havia a área chamada dos santos. There was the area of the holy, of the saints. Contrário à área do átrio, onde todos que vinham sacrificar podiam estar lá, ali só entrava sacerdote. Where the saint, that place of the saints, only the priest would go in. E na área chamada Santo Santo, onde havia uma cortina separada, in the place where it was called or the Holy of Holies, that was separated by a curtain, só entrava o sumo sacerdote uma vez por ano. Only the high priest would go in once a year. E lá dentro tinha uma arca. And there was an ark. A arca, dentro dela tinha a lei. Inside the ark, as tábuas da there lei. Was a law. Tinha vara de arão. Tables. E o maná, Pai, Filho e Espírito Santo. Deus habitava naquela arca ali no meio do seu povo. So God was dwelling in the, inside that ark. Em cima. And on top of it, tinha a tampa toda de ouro, puro ouro maciço. Propiciatório de ouro. It was, the top was made of gold, pure gold. Chamado the mercy seat. E haviam dois arcanjos com as suas asas abertas. And there were two archangels. E a palavra de Deus diz que Deus habitava no, habita no meio dos arcanjos. God dwelt, was dwelling in the middle of those two. Assim era. That's how it was. Ali era a tenda onde Deus habitava. That was the tent that God dwelt. Passou-se o tempo. O povo de Israel conquistou a terra. Time goes by. Israel reaches the land. E Josué colocou o tabernáculo de Moisés na cidade de Siloé. He put the tabernacle of Moses in the city of Siloé. Instalou, botou as tacas, tudo estava linda a arca lá. And it was a beautiful place with the ark in there. E ali naquele local, and in that place, faziam todo o ato de adoração ao Senhor. There was a room of worship to the Lord. E nós vimos então que houve um período em que ele do período de Eli, so we see that there was perderam a arca. Of Eli, where they lost the ark. Tinha o tabernáculo, mas não tinha arca. They had a tent, but they didn't have the ark. Difícil, né? Hard, right? Difficult. Mas o que aconteceu? Que but what happened? Os filisteus tomaram conta delas, da arca, tomaram posse, e o Senhor trouxe a arca de volta com o poder so dele. So the Lord brought the ark back. Né? Ficou na casa de Abinadab. So he stayed in the house of Abinadab. E Davi queria trazer ela para Jerusalém. And David wanted to bring it back to Jerusalem. Foi difícil porque alcançar. And it was hard because a arca, ter a arca, to não é fácil. The ark is not easy. Porque só tem uma maneira que nós podemos ter a arca e ter Deus habitando because em nosso meio. Because there's only one place to have the ark and God dwell in our midst. É através da revelação dele. It's through his revelation. E da maneira dele. In his way. Não é da nossa maneira. Not our way. Da maneira dele. But his way. E foi uma lição dura. Uzá morreu. It was a hard lesson.
Mas ele trouxe a arca. But he was able to bring it back. Só que quando ele trouxe a arca, but once he did it, ele fez uma tenda bem pequena, bem simples. He made a very simple and small tent. No Monte Sião. In the Mount Zion. E ficou aquela tenda lá. And that was the tent. Em Siloé, in Shiloh, estava o tabernáculo de Moisés. There was the tent of Moses. Em Sião estava o tabernáculo Zion was the tent de Davi. Of David. E elas coexistiram, esses dois tabernáculos, por 40 anos. So both tents coexisted for 40 years. 40 anos, dois tabernáculos. Two tents for 40 years. Um one tinha os sacerdotes. Continuaram fazendo sacrifícios. Continuaram queimando o incenso. Continue to burn incense. Continuaram colocando lá o pão, os pães ázimos. Só tinha um problema. But there was only one problem. A arca de Deus não estava lá. The ark wasn't there. Deus não habitava lá. God did not dwell in that place. A tenda de Davi era diferente. The tent of David was different. Tabernáculo de Davi é diferente. Simples. It was simple. Não tinha cortinas que separavam. There was no curtain separating. Não tinham cercas ao redor. There was no fence around it. Mas a arca de Deus estava no tabernáculo de Davi. The ark of God was in the tent of David. Porque quando Jesus morreu na cruz, because when Jesus died on the cross, a cortina se rasgou. The curtain was opened. Não há mais separação entre Deus e o seu povo. There's no separation anymore. E agora, irmãos, nós estamos no tabernáculo de Davi. We are in the tent of David. Estamos no Monte Sião. We are in the Mount Zion. Deus está presente aqui conosco. God is present in our midst. Ele vai falar muito aos nossos corações durante esse seminário. He will speak to our hearts throughout the seminar. Toda classe que você entrar para assistir, que nós entrarmos para assistir, temos que lembrar, Deus está presente. To remember, Deus that God está is present. Aqui. Ele vai falar no meu coração. God will speak to us, to our hearts. Mas sabe o que é talvez a coisa mais linda dessa experiência de Davi por 40 anos? But maybe the greatest thing foi lá of David's experience, naquele tabernáculo aberto that was on, que todas as pessoas tinham acesso. Open tabernacle that everyone had access. Todo mundo tem acesso ao Senhor. Everybody has access to the Lord. Não há impedimento. There's no obstruction. Davi provavelmente se levantava bem cedo. David probably would wake up very early. Pegava a harpinha dele. He would take his corria para o Monte Sião. Go to the Mount Zion. Sentava ali do lado da arca. He would sit by the ark. As asas dos querubins abertas sobre ele. The wings of the archangels. E ele começou a compor os maiores poemas do livro de Salmos. Foram compostos ali, inspirados pelo Espírito Santo de Deus que habitava ali. Inspired by the Holy Spirit of God. Os mais profundos salmos foram assim. Eu vou encerrar lendo um salmo de Davi. Psalms that were composed. Gostaria que você imaginasse Davi sentado agora. I'd like for you to imagine David ali debaixo, sentado do lado ali daquela arca. Right by the ark. As asas dos querubins talvez por cima dele, não sabemos o formato, a posição dessas asas. Depending on the position. Mas você vai ver como ele descreve isso aqui. E eu but vou ler para vocês. Ele diz assim. And he says, ele está lá no tabernáculo de Davi. Davi diz o seguinte: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Salmo 91. Né? Aquele que habita. Ele habita. Né? No esconderijo do Altíssimo. The one who dwells in the hidden place of the Almighty. A sombra do Onipotente descansará. And his shadow will rest. Ele continua. Direi ao Senhor. Porque ele está do lado do Senhor ali. Ele sabia que Deus estava ali. Direi ao Senhor. And I will say to the Lord. Ele é o meu Deus. He is my God. O meu refúgio. My refuge. A minha fortaleza. And my fortress. E nele confiarei. In whom I trust. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. For he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly
pestilence. Ele te cobrirá com as suas penas. E debaixo das suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broquel. His faithfulness is a shield and a buckler. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia. Not the arrow that flies by day. Nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. In darkness, nor the destruction. Mil cairão ao teu lado, 10,000 à tua direita. Mas tu não serás atingido. Irmãos, o Senhor está aqui. Brethren, God is here. Que o Senhor nos visite com o seu Espírito. May the Lord visit us with His Spirit. Muito mais do que poesias, até proféticas, mas com revelações, com os dons do Espírito Santo agindo no nosso meio, with the gifts of the Holy Spirit acting in our midst, agindo no seu coração, acting in our hearts, dando sonhos para muitos essa noite, giving dreams to many here tonight, dons ministrados em nosso meio, gifts ministered, palavra revelada, in our midst, revealed word. Esse é o nosso Manaim. This is our Manaim. É Deus presente. Deus agindo em nossos corações, acting in our hearts. Que Deus nos abençoe. May God bless us. Vamos glorificar. Let's glorify the Lord. Senhor Jesus Cristo. Grace and mercy of Jesus Christ. As doces e inefáveis consolações do Espírito Santo. And gentle consolations of the Holy Spirit. Estejam por sobre todos vós. They be upon all of us. Por todo o povo de Deus. And the people of God. Desde agora. Now. E para sempre. And forever. Amém. Amen. Irmãos, gostaria apenas de dizer que amanhã pela manhã. Just would like to say that tomorrow morning. Nós vamos começar o nosso primeiro aula aqui de manhã às 8 da manhã. We will start our first class here at 8 o'clock in the morning. Temos o jejum que começa à meia-noite. The fasting starts at midnight. E vamos encerrar às 9 quando vamos ter o café da manhã aqui do and lado. We will end at 9 o'clock when we will have our breakfast. Temos reunião com pastores ungidos. Preparação para esse with pastors and anointed. Essa aula que vamos ter às 7:30 em ponto na sala dos pastores. Class, morning, onde você fez o registro ali onde está a sala dos pastores. Bem, eu quero também dizer que até às 11 da noite vamos ter ali um café aberto. Se você also, não comeu algo, eles têm ali
comida para vender. Also until 11 nesse primeiro edifício aqui à esquerda, um café. This first building to the left, there's like some pode ir lá snacks. comer um lanchezinho, alguma coisa. Está aberto, vai ficar aberto até as 11. It will be open until 11. Amém? Amen. Então a área é muito confortável, com muitos sofás e tudo mais. Very você pode ir para aquela área lá. O edifício, bem aqui, o primeiro em frente, tá bem? Right here in front of us. Mas procurem pegar o seu sono, dormir, descansar, porque amanhã será um dia cheio de bênçãos. A todos, a paz do Senhor Jesus. To all peace of the Lord.